Bom dia, amigos internautas, bem-vindos para mais uma palestra do Centro Espírita Amor e Caridade. Hoje nós temos o Edgar Miguel para discutir um tema bem interessante, aceitando a vida. E antes de passar a palavra para o Edgar, eu convido todos a elevar o pensamento em prece a Deus, nosso Pai de amor e bondade, a quem rogamos nesse momento que nos permita a realização de uma reunião de estudos onde possamos refletir a respeito dos conteúdos do Evangelho, da doutrina espírita, relacionar com as nossas vidas e entender melhor essa situação da vida em sociedade. Que os bons espíritos estejam conosco, nos orientando, nos intuindo, e que Jesus, nosso mestre, nos ampare nesse propósito. Edgar, um prazer ter você aqui conosco, uma grande alegria. O tema sugere uma grande importância, grandes reflexões. Participar com você, de acordo com a sua sugestão a respeito da apresentação do tema. Então, eu te passo a palavra, fique à vontade para as suas considerações iniciais. Legal, Maurício. Antes de tudo, gostaria de agradecer muito o convite do Amor e Caridade de Bauru. Muito me honra, porque não deixa de ser certamente uma oportunidade para que a reflexão ocorra, em mim, né, e que eu trabalhe, né, que eu possa, tentar de alguma forma contribuir. Então, eu me sinto muito honrado e muito contente pelo convite. O tema é fascinante, né? Aceitando a vida, né? O tema é fascinante. Nós, espíritas, necessariamente, nós temos uma visão de vida que ela é ampla, né? Nós podemos pensar em vida com V maiúsculo, que é essa vida ampla, né? Essa vida imortal que todos nós temos, né? Então, aí nós não estaríamos nos referindo simplesmente a esta existência temporária que nós estamos vivendo, a maioria de nós estamos vivendo hoje, né? Nesse aspecto, no tema, eu acho interessante que a gente discuta a existência temporária, essa vida que seria com V minúsculo, né? Seria, a gente se refere a aceitar a vida que a gente tem hoje, né? Como ela é, que características ela tem, né? E, evidentemente, quando a gente compreende por que que ela existe, né? Os objetivos dela ser como ela é, dela ocorrer para cada um de nós, eu acho que isso nos ajuda profundamente, no processo de aceitação da vida. É claro, quando a gente fala de aceitação, e definindo um pouquinho, nós não estamos falando de uma aceitação passiva, né, Maurício? Nós estamos falando de uma aceitação consciente, dinâmica, uma aceitação que não é Deus quis e pronto, acabou, mas uma aceitação de quem compreende por que é assim. Aceita porque compreende, né? Não sabe todos os porquês, mas sabe com muita facilidade todos os paraquês. E eu penso, sinceramente, que muitas vezes os porquês não resolvem muita coisa, né? Tá, por que que eu vou saber por que que eu tenho determinada deficiência? Tá. Vai me resolver o quê? Vai facilitar alguma coisa, se eu souber por que que está acontecendo assim? Penso que não. Pode até complicar, pode até me trazer pesos, tudo mais. Mas quando eu descubro para que eu tenho determinado contexto ou característica na minha vida, aí a conversa é outra, né? Porque o para que me dá sentido, né? Define o objetivo, indica, o que, qual é o benefício que terei, né? Então eu acho o para quê extremamente estimulante, extremamente útil, e o porquê nem sempre. Deve ser por esse um dos motivos que, na maioria das vezes, nós não temos a causa,
né, de termos as características dessa vida temporária aí conhecida. Então, eu acho que nós, espíritas, já fomos informados por que nós estamos aqui, qual é o objetivo desta vida temporária, de todas as vidas temporárias, que a gente chama de encarnação. Né? O objetivo, necessariamente, no meu ponto de vista, e eu, evidentemente, coloco para discussão, é um objetivo educativo. Educativo. Antes de tudo, acima de tudo, amplamente, sobretudo, educativo. É assim que me parece que a doutrina nos coloca, e o Cristo também, né? Vivo as características da minha vida, do meu corpo, da cultura que eu recebi, da família que eu tenho, da sociedade onde eu estou inserido, exclusivamente, acima de tudo, como eu disse, por características educativa, por objetivos educativos, ou seja, para que eu aprenda algo. Para quê? Para que aprender algo? Para que evoluir, né? O espírita fala que a gente tem que evoluir, tem que evoluir, tem que evoluir. Tá, mas para quê? Né? E eu entendo que o grande motivo da gente se educar frente à escola da vida é certamente ser mais feliz. Ou ser feliz. É construir uma paz íntima, né? Construir uma lucidez íntima, construir uma autonomia íntima perante tudo, se autoconhecer. Né? Eu acho que quando eu visualizo esses objetivos do processo educativo, eu me sinto muito animado, sabe, Maurício? Porque não me satisfaz pensar que a gente tem que viver aqui porque Deus quer. Não me satisfaz, mesmo que ele queira. Né? Eu preciso de mais. Né? Então, mas é para que eu seja feliz, é para que eu tenha autonomia, para que eu consiga decidir, consiga... Aí sim, eu me sinto extremamente motivado a enfrentar as circunstâncias que a vida entender serem úteis para atingir esse objetivo. Né? Então, essa aceitação, e eu nem gosto muito de usar essa palavra, você sabe, eu prefiro trocar aceitar a vida, ou aceitar as circunstâncias da vida, como sendo fazer uma escolha onde você concorde, conscientemente concorde com aquilo que está ocorrendo. Concorde com as características, os limites, os parâmetros que a vida te traz. E isso, nós sabemos, muda ao longo do tempo. Então, veja, eu gosto de colocar dessa forma porque eu estou já dizendo de uma coisa, de uma aceitação muito mais dinâmica. Eu concordo, eu escolho concordar com o que está acontecendo. E quando eu concordo, eu acolho, eu me aproximo das características, das limitações, dos exercícios que a vida vai me trazer. Então, eu acho que olhar dessa forma facilita tremendamente, tremendamente, o processo de aceitar a vida, tremendamente. E eu não estou dizendo que o fato de aceitar irá mudar as experiências que eu vou viver, né? Deixamos claro isso. Mas vai permitir que eu me tenha muito mais flexibilidade, muito mais adaptabilidade, né, perante todas as situações que a gente vive. Então, eu acho que esse é o grande contexto, a grande base de reflexão que a doutrina espírita nos dá para a gente encarar a vida. Como que a vida é? Ela é simples? Não. Quer dizer, simples ela é, mas ela é trabalhosa. Ela exige esforço. Eu gosto de falar que a vida é uma subida. Ela não é reta, não é linha reta, ela não é uma descida, ela é uma subida. Né? Às vezes, bastante íngreme, né? Bastante acidentada. Né? Mas ela é temporária. Ela vai durar um tanto. Né? E ela tem o objetivo de me tornar feliz.
Então, sabe quando você vai fazer uma cirurgia plástica, que você fica reabilitado, né? Quando você, puxa, eu vou voltar a andar, ou então vou abrir os olhos por conta da cirurgia. Então, puxa, a cirurgia vai doer um pouco, vai ter o problema aí de, né, anestesia, depois recuperação, mas vale muito a pena, né? Então, eu penso que os processos de não aceitação que existem, e é muito comum, infelizmente, eles decorrem entre os espíritas de uma não compreensão real destas informações que a gente tem, e muitas vezes de uma aceitação iludida, aonde você de fato não aceita, mas faz que aceita, né? Então, o que é muito triste também, porque aí não há um bom aproveitamento do exercício, né? Porque eu acho, Maurício, que o processo educativo a gente precisa se jogar inteiro, né? A gente precisa estar ali profundamente focado, sem reserva, sem rejeição de espécie alguma, né? A questão da aceitação, no meu entendimento, então, por isso, ela é o ponto de partida e, portanto, fundamental, é o primeiro passo para que eu aproveite a oportunidade educativa e de ser feliz que a vida oferece para todos nós. Porque entendo que aceitar dinamicamente, né, conscientemente, a vida, as características da vida, do meu físico, etc., ela traz uma serenidade imediata frente à revolta e à não aceitação, que são tão comuns, e ela me faz estudar, entre aspas, né, estudar o que está acontecendo, me dedicar a compreender o que está acontecendo. Porque um ponto bastante importante, Maurício, é o seguinte: o fato de eu aceitar não quer dizer que eu compreenda o exercício, que eu compreenda o que está acontecendo, que eu sequer saiba o que eu tenho que fazer diante de determinadas situações. E que mesmo que eu saiba que, por exemplo, eu não tenha que ter medo diante de determinada situação, eu tenho medo. E a aceitação me permite dedicar o meu esforço, a minha inteligência, a minha capacidade para entender por que que eu tenho medo e o que que eu vou fazer com esse medo. Então, assim, sem uma aceitação lúcida, nós praticamente não vivemos. A gente só sobrevive. A gente acorda, faz um monte de coisa e dorme, né? E aí é um desaproveitamento triste, triste, né? Porque é uma vida, se não for amarga, Maurício, é uma vida oca, né? Uma vida vazia, uma vida sem sentido, uma vida onde você está permanentemente brigando com a própria existência, e pior, você invariavelmente está com medo do próximo minuto, o que é que vai acontecer, né? Então, o tema aceitação, que pode parecer simples num primeiro instante, ele é essencial para que a gente tenha uma vida de alegria agora, sabe? Uma vida que faça sentido, uma vida que preencha a gente, mesmo que ela seja bastante trabalhosa. O que que você acha desse panorama inicial? Edgar, só com essa introdução, eu acredito que nós teríamos aí temas para reflexão, acho que durante várias horas, não 50, 60 minutos, igual nós temos. Mas veja, de início, você faz uma proposição interessante: não perguntar os porquês, e sim os paraquês, né? Sim. E isso eu vejo muito relacionado. Você separa com vida com V maiúsculo
e vida com V minúsculo, a existência do espírito como a vida maior, né? E que daí, provavelmente ligado aos porquês, se eu tentar compreender, não sei, eu gostaria até que você ajudasse nisso, e a vida, a existência corpórea do momento com os paraquês. E veja, aí está de acordo com as questões do Livro dos Espíritos, que trata do objetivo da encarnação e da reencarnação, que é a questão do progresso, do desenvolvimento, e vem de encontro com o aprendizado que você falou. E aí a questão que eu gostaria de propor. Sem esse entendimento, você fala muito que nós muitas vezes aceitamos e não compreendemos, né? Não entendemos o porquê. Sem essa compreensão, me parece que erroneamente eu posso acreditar que o objetivo da vida é ser feliz, quando ser feliz é o resultado final depois de todo o aprendizado. E Exatamente, Wagner. inseridos, é isso aí, né? E inseridos num ambiente onde as redes sociais nos mostram pessoas felizes, pessoas com a vida dando certo, nós sabemos, fala-se muito dos jovens, dos adolescentes, né, que acabam tendo posições assim, contrárias à existência, mas nós sabemos que hoje pessoas de diferentes idades, né? Eu, por exemplo, você sabe, eu coordeno um projeto social e não raro nós temos informação de crianças que estão revoltadas contra a vida. Sabemos que idosos se revoltam. E aí o caso extremo talvez seja a tentativa do suicídio ou conseguir o suicídio. Eu não aceito. Então, eu me retiro da vida, né? Mas eu acredito que, pelo que você falou, não só esse extremo, mas em diversas pequenas oportunidades, nós não aceitamos, né, a vida, pelo que você disse. E aí, então, eu já até pensei em algumas coisas aqui, mas eu gostaria que você, se você tiver como, nos dê alguns exemplos de como eu, Maurício, espírita, que estudo, que compreendo ou que tento compreender, como que, na verdade, muitas vezes eu estou me enganando e não estou aceitando a condição da vida, aquilo que vai me ensinar alguma coisa. Perfeito, Marius. Então eu vou começar por essa ilusão, por essa auto-enganação que a gente costuma fazer com a gente mesmo. Olha, Maurício, você sabe que quando eu comecei na doutrina, foi engraçado, adolescente, eu cheguei no centro pequeno, e eu fui imediatamente informado que eu nasci para sofrer. Né? Então, imagina um jovem de 15 anos ser informado que ele viveria talvez mais 50, 60 anos para sofrer. Não era uma perspectiva muito agradável, temos que convir, né? Felizmente, eu não saí correndo e jamais voltei, né? Felizmente, não foi bem assim. Então, por que eu me lembrei disso? Porque muita gente ainda traz como crença irrefletida de que quando eu estou vivendo uma situação complexa, por exemplo, uma doença restritiva, uma úlcera, por exemplo, um diabetes, um glaucoma, uma surdez, enfim, algum tipo de situação restritiva, que olha, eu vou passar por isso, né, e pronto, vou estar quites, vou pagar o boleto dessa vida, né, e aí eu vou ser feliz na próxima vida. Eu acho esse pensamento, primeiro, triste, né? Triste, porque você só vai ser feliz na próxima vida. Pode demorar 50 anos. Eu acho isso empobrecer o amor do pai por nós, né? Empobrecê-lo, não tem outro. Eu acho que o pai nos ama tanto que ele quer que a gente seja feliz agora.
Não é nem amanhã, é agora. E há possibilidade, no meu entendimento, que a gente tenha muito mais felicidade dentro de nós do que a gente tem. Muito mais. O planeta de provas e expiações, como a gente sabe que a gente vive, e onde já foi declarado, e as pessoas adoram ler no Livro dos Espíritos, que aqui não haverá felicidade absoluta, sem dúvida que não haverá felicidade absoluta, mas o texto não está dizendo que não haverá muita felicidade, comparativamente ao que a gente tem hoje. Então, eu acredito que nós temos um percentual de felicidade possível baixíssimo nas nossas vidas, e que é possível ter muito, triplicar, deduplicar a quantidade de felicidade que nós vivemos aqui na Terra, num planeta de provas e expiações. Muito bem. Então, essa história de que a gente vai ser feliz na próxima vida, se eu passar pela dor, simplesmente viver quietinho a minha situação, eu vou viver sem poder enxergar, ou surdo, ou com gastrite, ou com diabetes, sem reclamar, só isso, a gente pensa que isso resolve tudo. Não resolve. Porque a dor, e aí eu vou falar uma coisa talvez terrível, Maurício, a dor não evolui a gente automaticamente. Não evolui. O que eu faço com ela pode nos evoluir ou não. O que eu faço com ela me ensina, educa ou não. Mas ela, puramente, ela não faz nada. Só dói. Tá? Então, eu viver aquela situação quietinho, sem reclamar para o mundo, mas sem me alterar intimamente, sem me transformar intimamente, sem me tornar uma pessoa melhor, eu não aproveitei a experiência que eu estou vivendo. Então, por isso que eu gosto de chamar, você não sei se você percebeu, as situações da vida como exercícios. Não adianta eu ficar olhando para o exercício. Eu tenho que fazê-lo. Não adianta eu tirar nota zero no exercício. Eu tenho que fazê-lo. Não adianta eu copiar. Ai, todo mundo está quietinho nessa situação, vou ficar quietinho também. Não adianta. Eu tenho que sair de uma situação de ignorância sobre mim mesmo, sobre um determinado aspecto, e passar para uma situação de menos ignorância sobre mim mesmo, sobre aquele aspecto que o exercício se refere. Né? Então, se eu repentinamente ficar sem poder ver e viver esse exercício durante alguns anos, talvez durante a vida, essa existência inteira, o que vai acontecer dentro de mim a respeito disso? O que eu vou fazer com essa situação? O quão disposto, o quanto em paz eu vou estar com essa experiência de ter que reaprender a fazer uma série de coisas, aprender a ler em Braille, por exemplo, começar a depender das pessoas de uma outra forma, sem nenhum tipo de revolta, em paz. Quando eu conseguir isso, numa situação hipotética como essa, eu terei aprendido alguma coisa do exercício. Tá, então, só viver a situação não adianta nada. Tá? E se eu viver tentando negociar um pouco com ela, ou muito com ela, digamos, eu tenho diabetes, não preciso ter uma alimentação um pouco mais controlada, mas não quero. Vou comer tudo que eu tenho que comer, o que eu quiser, sem tipo, nenhum tipo de nenhum tipo de preocupações com consequências. Por exemplo, o que vai acontecer é a piora da minha diabetes, né, possivelmente. Né, e eu posso vir até desencarnar antes. Né. Esse tipo de situação é uma não aceitação. Né. Ah, eu tenho diabetes, tudo bem, estou tratando, mas eu não me modifico. Eu não me transformo, eu não me altero espontaneamente, concordando com o processo de me alterar para ser mais feliz. Se eu não fizer isso, eu estou me enganando. Ok? Agora, vou
falar sobre o que você falou, que é a negação suprema, que seria o suicídio. Tudo bem? Certo. Muito bem. Eu gosto de pensar que a vida, com V maiúsculo, é um game, um grande jogo. Né? Fazendo uma analogia, né? Sem querer trazer características de qualidade nessa analogia. Né? É um grande jogo. E como que são os jogos, os games, hoje em dia? Né? Você tem fases, você tem regras. Se você cumprir as regras, você ganha o jogo. Aliás, não sei se, eu nem estou falando só dos games atuais. Né? Jogar, quem joga truco precisa das regras, tá certo? Quem joga buraco tem regras, e você tem um objetivo no jogo, que é, em cada jogo, o seu objetivo. Ficar com todas as cartas, ficar com 100 cartas nenhuma, comer as peças brancas do outro, na dama, no xadrez, derrubar o rei. Bem, cada um tem suas regras, seus objetivos, e as regras que obrigatoriamente você tem que seguir, senão você não chega lá. E é muito curioso, quando a gente joga, a princípio a gente segue as regras. Né? Há uma tendência da maioria de seguir as regras. Né? E aí a gente consegue ganhar um jogo, muitas vezes. Né? Se a gente começar a ver a nossa vida, a vida geral, a vida ampla, como um grande jogo, que tem esse objetivo, e o objetivo é maravilhoso, que é sermos felizes, nos tornarmos, nos construirmos felizes, tem as suas regras, que são o que a gente chama de nossos deveres, que é, como Jesus resumiu, eu sou o caminho. Ele estava querendo dizer, eu sou o conjunto de regras que vocês, ao seguirem, chegarão no objetivo e ganharão o jogo. É isso que ele quis dizer. Né? Então, e o que são as fases, se não as sucessivas e diversas reencarnações? Né? O que, né, podemos fazer essa comparação? Então, esse jogo, ele tem uma característica toda especial. Ninguém está autorizado a sair dele. Nós somos introduzidos pelo Pai nesse jogo, e ele não autoriza que a gente saia desse jogo. Então, desencarnar não é sair do jogo. Desencarnar não é parar de viver. Desencarnar pelo suicídio simplesmente faz com que a gente continue a viver num outro contexto. Né? Nós sabemos que os suicidas, de forma geral, e aí me corrija se eu estiver errado, eles não querem exatamente parar de viver. Eles querem parar de pensar e de sentir. Principalmente parar de sentir o sofrimento que sentem. O sentimento pesado que sentem. Né? Mas nós precisamos compreender dentro do nosso entendimento de que jamais pararemos de pensar e de sentir. Então, não me parece uma boa ideia, não é uma boa ideia a gente ir pelo caminho do suicídio, porque a gente vai para uma área do jogo mais difícil que o jogo normal. Então, é uma negação suprema, de fato, Maurício. Mas, como a negação da vida, de forma geral, ela só traz malefícios, indiscutivelmente. Uhum. Só nos traz sofrimento. Tá. Eu até agradeço os seus comentários sobre esse tema, que ele de fato, ele exige assim, um detalhamento muito maior. Você conhece o Wellington Balbo, né? Nosso companheiro espírita, escritor, que hoje reside em Salvador. Ele tem um trabalho muito interessante. Eu até entrei no assunto porque, de fato, é o caso extremo. Né? Gostei da sua comparação com o game. Né? Imaginei o videogame. Né? E eu não sou, nunca fui muito afeito a videogame, muito embora conheça aqueles jogos mais antigos, lá da década de 80, por aí, né? Sim. E quando as crianças eram pequenas ainda, aí a gente acabou acompanhando. Mas você falou do truco, né? Sim. E fala de seguir as regras. Bom, eu conheço alguns jogadores, alguns até parentes, que não são muito afeitos a essas regras. Eles costumam burlar, principalmente no truco, né? E no caso, sim, em questão aí da vida, não tem
como burlar, porque fatalmente você vai recomeçar, provavelmente, se for comparar com videogame, numa fase onde haverá outros obstáculos até mais difíceis, né? É verdade, Maurício. Mas tem um negócio muito interessante que eu queria propor para você. Há alguns dias, um amigo publicou no Facebook um texto muito interessante, foi ele mesmo que escreveu. Ele deu até um tom poético, falando que ele gostaria da simplicidade da vida daquelas pessoas assim, mais simples, com menor conhecimento, né? Porque ele julga mais felizes. E, no entanto, nós estamos aqui falando que o conhecimento, conhecer a si mesmo e o estudo, a reflexão, procurar compreensão, nos ajuda a maior aceitação. Então, nós temos duas situações que, aparentemente, são aqueles que menos conhecem, ou talvez que menos se preocupem com a situação, não sei se seria isso, né? E aqueles que usaram a dor para refletir, para aprender, transformaram a sua vida, adquiriram a compreensão e têm uma aceitação maior e chegam à felicidade possível na Terra. Se eu levar isso ao extremo, eu teria os espíritos mais evoluídos, que o próprio Livro dos Espíritos fala, que de tanta compreensão aceitam as leis de Deus com uma maior facilidade, eles compreendem. Então, eu diria que nós, a humanidade de maneira geral, parece que está nesse meio, nesse espaço do meio, daqueles que já começaram a pensar a respeito, mas ainda não adquiriram a compreensão, né? Então, esse é um ponto. Nós ainda brigamos com nós mesmos. E obrigado. O autoconhecimento vai ajudar sobremaneira. E aí nós temos esses espíritos evoluídos, aqueles de ordem superior. Eles, vou usar um termo aqui, se você não gostar, depois você pode me corrigir, pode falar, eles são de uma autonomia e uma independência tal que eles se submetem à lei. Veja, não parece uma contradição isso? Parece. Não é? E aí, Jesus, por exemplo, um espírito de grande sabedoria, de grande elevação, não era um infeliz, evidentemente, gozava da maior felicidade. E, sim, no entanto, ele cita a lei o tempo todo e ele se submete a ela. Chegaremos lá? Sem dúvida, Maurício, sem dúvida. É. Interessante essa questão, né? É. A gente começa a pensar, mas o seu tema é um tema para grande reflexão, Edgar. É assim, eu acho que, tomara que esse momento seja o começo dessas grandes reflexões em todas as vertentes dos diversos assuntos que a gente está tratando aqui, porque a gente evidentemente não está tratando de um assunto só, né? Muitas partes do Evangelho, muitos textos, muitas vezes Jesus coloca sobre a importância de cumprirmos a vontade do Senhor, de Deus, né? Inclusive, uma parte do Evangelho que me toca especialmente é no momento que Jesus e os apóstolos tinham trabalhado, tinham pregado e caminhado o dia todo e praticamente não tinham se alimentado. E no final do dia, os apóstolos foram atrás de alimentos e tudo mais, comeram a sua parte e perguntaram se Jesus não estava com fome. E ele disse uma coisa que me chama muito a atenção. E, como tudo que ele diz, denota a importância
do assunto. Ele diz assim para os discípulos: me alimento de fazer a vontade do meu Pai. Então, me alimento, me nutro, me fortaleço, vivo decorrente de fazer a vontade do meu Pai. Se nós pensarmos no galho que resseca longe da seiva da árvore, mas que vive conectado à árvore, um pouco do que você disse pode ser interpretado, ou muito do que você disse pode ser interpretado, como? Se cumprirmos a vontade do Senhor, nós estaremos conectados a Ele, ligados a Ele de uma forma ainda desconhecida para nós, e que nos dará a nutrição íntima. E aí eu estou falando de uma área desconhecida para nós, estou falando de uma coisa muito lá para frente, mas é o esforço de reflexão mesmo. Deus nos dará a nutrição que preencherá todas as nossas necessidades ou todas as nossas carências. Então, vivo, me alimento de cumprir a vontade do meu Pai. Mas tem uma questão extremamente importante aí, que faz talvez o link, que conecta a autonomia com você se dobrar à vontade do Criador de tudo. É você fazer isso consciente e espontaneamente, deliberadamente, uma escolha. Compreender que a vontade do Senhor é tão absolutamente adequada, elevada, plena, de que a nossa realização, é isso que o que você colocou me sugere, a nossa realização ocorrerá quando cumprirmos a vontade do nosso Pai, por desejar fazer isso, por querer, por vontade, e aí entraremos num espaço de atuação que nos dará uma liberdade que não temos hoje. André Luiz, se não me engano, em Ação e Reação, diz que mais ampla liberdade será aquele que for mais claro no cumprimento, mais claro e mais exato no cumprimento da vontade de Deus. Mais liberdade terá. E veja, não precisamos ir muito longe, eu acho que para a gente fechar essa reflexão. O mal, aí entendido como sendo o uso da nossa vontade para fins absolutamente egoístas, né? Ele nos prende, ele diminui a nossa liberdade. Por quê? Porque a gente automaticamente fica inserido dentro de consequências que são muito limitantes, né? As consequências do mal que a gente faz, principalmente quando a gente faz deliberadamente, conscientemente, elas vão acarretar consequências limitantes para nós. E quando a gente força a couraça do egoísmo, né, e do orgulho que ainda mantemos dentro de nós, e a gente vai desgastando essas energias, que eu chamo de egoísmo e de orgulho, e vai tendo cada vez mais, caminhando na direção do que a gente chama de bem, né, a gente vai tendo acesso a situações de maior liberdade. A gente pode mais, a gente vai conhecer mais e, fundamentalmente, vai conhecer a gente mesmo. Porque entendo que não é possível, Maurício, nós adquirirmos mais felicidade a não ser através do autoconhecimento. Então está lá a pergunta 919 do Livro dos Espíritos, mantendo ainda, quase 3 mil anos depois, a resposta do grande sábio da antiguidade, que diz que a gente precisa conhecer a nós mesmos, né? Como sendo este o caminho, e suspeito que será o caminho que a gente encontrará o próprio Criador, né? Então,
a sua colocação de que nos rendermos à vontade do Pai nos dará o máximo de autonomia, porque isso significará necessariamente autoconhecimento, ela me parece excelente. Mas longe está de ter sido esgotada aqui, né? Também acredito que, conforme você vai falando, né, abre muitos caminhos para reflexão. Eu espero, inclusive, que a gente consiga terminar trazendo uma causa, né, de termos a vontade de, vamos dizer, a não aceitação da vida, né, que nós consigamos. E, então, eu queria te propor uma outra situação, porque, veja, comecei a refletir a respeito dessa situação, inclusive, que eu falei. Tá. Aceitar, compreender, melhor dizendo, compreender as leis universais e conhecer a si próprio, aparentemente nos leva a amar a Deus sobre todas as coisas, uhum, a nós mesmos, sim, porque nos conhecemos, e ao próximo, não é? Sim, exatamente. E aí eu começo a relacionar essa situação com a não aceitação, ou com a aceitação da vida. Né? Isso que eu gostaria de, como você é o convidado, eu posso jogar no seu colo essa questão e esperar que você se vire com ela. O que, que você acha? Ai, desculpa, Maurício. A brincadeira, diga. Claro, é uma delícia. A gente, você sabe que eu gosto de provocações, né? Olha, Maurício, parece que a vida é como é sem pedir licença, né? E o nosso orgulho ainda se irrita terrivelmente com o fato desse aparente desrespeito da vida para conosco, né? Se você quiser pensar dessa forma que eu estou falando, a gente aparece aqui na vida, aparentemente é assim, né? A gente aparece aqui, né? Lá para os 10, 12, 15 anos, a gente adquire uma consciência, ah, estou vivo, né? Parece que é uma grande injustiça, né? Parece que eu fui colocado numa situação muito injusta. Sim, mas eu estou aqui por quê? Nesse contexto, por quê? Nessa família, por quê? Quem disse que eu pedi para nascer? Essas coisas que a gente costuma ver por aí. E ninguém me pediu se eu concordava em ser assim ou ser assado. Né? E parece uma coisa extremamente desrespeitosa. E aí, por que, que eu estou falando isso, Maurício? Porque toda vez que a gente é desrespeitado, a gente acredita que a gente é desrespeitado, a gente acha ruim, a gente não gosta, porque esse desrespeito significa que não temos o valor devido. Tá certo? Você não costuma desrespeitar quem tem, quem você gosta, quem tem importância. Né? Então, quando a gente, se a gente começa a achar ou desconfiar que, não, que a vida não nos respeita, a gente entende que não temos valor, que não somos importantes, que não somos dignos. E isso vem reforçar uma questão que nós precisamos com absoluta urgência e com toda prioridade cuidar, que é a questão da autoimagem, que é a questão do valor que você se dá, do valor que cada um se atribui. Porque esse ponto me parece muito importante, muito básico, muito essencial, muito alicerce para a gente se conhecer e para a gente fazer frente ao desafio de existir. Né?
Então, esse é um pensamento enganado. A vida, ela está cuidando de nós. A vida encarnada é uma expressão do amor de Deus por cada um de nós. Mas não somente a vida encarnada, a vida também do espiritual, né? Quando a gente desencarna, o contexto que a gente vive, seja ele qual for, ele é a concretização do amor divino por cada um de nós. As leis divinas que a gente diz, né, que a gente tem que seguir, que é um dever a gente seguir, eu gostaria de resumir em apenas duas, Maurício, que me parecem as mais importantes nesse contexto. A primeira, a lei da justiça. Cada um terá conforme a sua obra. Jesus disse. Cada um colherá segundo as características do que plantou. Lei da justiça. Ação e reação. Plantação e colheita. Matemática, né? Exata. E a outra grande lei, maior do que a de justiça, é a lei do amor, né? Que foi declarada por Jesus quando ele disse que o amor cobre a multidão de pecados. Né? E entendo que nesse momento ele inclusive disse que a lei do amor engloba a lei da justiça. Não pode haver justiça sem amor. Não pode, no meu entendimento. Então, são esses dois deveres que nos cabe cumprir. Essas são as duas grandes leis. E elas visam nos levar na direção da nossa felicidade. Então essas leis não existem para Deus. Deus não precisa de leis. Ele as cria. Quem precisa de leis somos nós. As leis são fronteiras, as leis são marcos, as leis são faróis, as leis são estradas para a gente seguir. São referências. Elas não são uma obrigação. Ah, eu sou obrigado agora? A gente fala, na nossa rebeldia, né, de adolescente. Eu sou obrigado? Não, não é obrigado. Você faz o que você desejar. Ah, mas eu sou obrigado a viver as consequências? É. É. Não há essa opção. Né? Então, as leis, elas existem em nosso benefício. Então, assim, 100% da população humana, Maurício, 100% dos filhos de Deus, e aí nós todos nos incluímos, evidentemente, nós vivemos permanentemente amados. Permanentemente amados. E os exercícios, as situações, o tipo de vida que a gente vive hoje, em qualquer situação, elas representam o amor do Pai em ação. Então, puxa, mas eu tive que cortar uma perna. Mas isso é o amor? É o amor. Por quê? Porque essa experiência que está acontecendo, vamos lembrar, exclusivamente com o seu corpo, não com você, ser imortal, essa experiência, esse exercício, ela cria um conjunto de limitações que são extremamente úteis para que você aprenda alguma coisa sobre você mesmo. E eu vou falar o que é que tem que aprender, inclusive, tá? Alguma coisa sobre você mesma que vai te trazer felicidade. E sabe o que é que a gente precisa aprender nessas situações muito difíceis de viver, Maurício? A gente precisa aprender o tamanho da nossa grandeza. O tamanho da luz que brilha dentro de nós, ignorada, inutilizada ainda, porque a nossa vontade ainda não a manipula. E a nossa grande dor íntima é não cumprir o porquê existimos, que é brilhar. Que brilhe a tua luz, disse Jesus. Né? Então, a vida que cada um de nós tem como objetivo fazer com que nós acendamos a própria luz. E como a gente vai fazer isso? Se conhecendo. Né? Esse se conhecer
é muito mais profundo, muito mais complexo do que parece numa primeira vista. Ele será objeto do nosso esforço por muito, muito, muito tempo. Por quê? Porque nós somos a obra divina, né? E há muito a conhecer dessa obra maior do nosso Pai. Então, Maurício, o fato da gente não gostar de nós. Por quê? Porque nos consideramos ruins, pecadores, a gente só erra, eu só faço besteira, eu não faço nada certo. Essa autoimagem que a gente tem, que não é a autoimagem de alguém que gosta de si mesmo, ela propicia que a gente reaja a tudo e a todos negando, não querendo viver o que a gente está vivendo, se revoltando, se negando a sequer tentar compreender o que é que nós estamos vivendo. Por quê? Porque a gente parte de um pressuposto de que tudo isso é um castigo, tudo isso é a revolta de Deus, vai saber. É tudo, menos a expressão do amor do Pai, o amor quase impossível de ser compreendido no nosso estágio. Dificílimo de ser compreendido na sua amplitude, na sua profundidade, no, nos requintes que esse amor faz por cada um de nós. A gente acredita, só porque a gente perde o emprego, só porque a gente fica doente, só porque a gente desencarna, que o Pai virou as costas para nós. Isso é o absurdo dos absurdos. A ilogicidade da ilogicidade. O contrassenso dos contrassensos. Imaginar que o amor do Pai se afasta de nós. E isso não fui eu quem disse, não sou eu quem digo. Né? Paulo já disse, nada é capaz de nos afastar do amor do Pai. Fantástico, não? Então, nós somos crianças birrentas. Fizemos algo, o Pai nos dá uma correção e fala assim, por exemplo, você vai ficar hoje sem o celular. E aí nós nos revoltamos e ninguém gosta de mim. Sim. O amadurecimento espiritual, se bem aproveitado, bem aplicado, partindo dessa compreensão das coisas da vida, vai nos colocar nessa posição de um maior amor, né? De nós mesmos, nós por nós mesmos, um alto amor, né? Sim. E que com certeza vai nos proporcionar então uma aceitação completa da vida, uma aceitação que parte da compreensão. Da compreensão dos objetivos. Eu não vou conseguir compreender, como eu disse, porque que eu tive que cortar minha perna. Mas eu vou saber para quê? Qual o objetivo? Porque o objetivo maior, Maurício, é sempre melhor, bom para mim. Sempre. Entendeu? Então, sabe, assim, nós precisamos partir do pressuposto que a vida está a meu favor. Entende? Uhum. Que o que vai acontecer amanhã é ótimo, mesmo que eu não goste. Eu, conforme você foi falando, eu vi muitas coisas que eu preciso prestar bastante atenção, e falando de mim particularmente, porque eu percebo que eu não tenho uma aceitação. Né? Eu tenho várias coisas, quando você falou do diabético, por exemplo, né? Eu não tenho diabetes, mas eu tenho outras situações que eu preciso manter um regime alimentar e coisas assim, e eu vi que eu não aceito muito bem. Então eu preciso trabalhar isso daí por um interesse muito maior do que simplesmente o que eu quero ou o que eu não quero nesse momento, né? Que isso talvez seja o ideal. Mas, Edgar, que tema fantástico, hein? Acho que é um tema bem a propósito para se discutir nesse início de ano, né? Estamos aí encerrando o primeiro mês do ano. Mas com tudo aquilo que a gente passou o ano passado, né, 2020, ainda estamos enfrentando esse ano,
se não houver uma reflexão muito séria a respeito de todas as condições que a vida nos traz, nós temos um problema mental muito grande, não? Sim, Maurício, eu acho absolutamente necessário, fundamental, que a gente não tenha muitas ilusões sobre a vida, entendeu? Aliás, ter ilusões me parece péssimo, né? Acho que a gente tem que olhar a realidade, até porque, como eu acabei de falar, ela é sempre a meu favor, a nosso favor. Sim. Né? Sonhos então, e ilusões são diferentes, né, Edgar? Sonhos e ilusões são diferentes, né? Sim. Apesar que existem alguns sonhos que eu acho que não deveriam ser sonhados, porque eles são sonhos de criança. Entendeu? Sim. Né? Mas não vamos entrar muito, porque esse é outro assunto. Sim, não vamos, né? Que dá para falar mais uma hora. Mais uma hora, né? Mas assim, é preciso que a gente encare. Por exemplo, a gente envelhece. Né? Isso é uma característica que algumas pessoas consideram terríveis. Terrível. Nossa, eu sou obrigado a envelhecer? É, obrigado a envelhecer. Da mesma forma que os jovens, né? Então, é a alternativa, né? Morrer antes de envelhecer. Mas olha, o sol se põe todo dia. Né? Isso é uma característica, não dá para a gente alterar isso. A gente envelhece, o ciclo ocorre, e isso faz parte de um contexto de sabedoria. Ah, mas eu não quero. Problema seu que você não quer. Problema seu. Né? Então, assim, isso é viver um clima de infantilidade que já é possível deixar para trás, Maurício. Né? E mesmo que eu não fale dessa forma, claro que eu estou falando de uma forma aqui contundente, mas eu não quero, eu faço uma série de coisas, eu não estou dizendo que a gente não deva se cuidar, que a gente não deva cuidar do físico, não estou falando nada disso, eu estou falando que não devemos sofrer pelas coisas naturais da vida, e lutar contra isso é sofrer muitas vezes. É, no fundo, dando outro exemplo, estar revoltado, negando, não aceitando o processo, né? Que está tão claro, principalmente para nós espíritas, né? Que precisamos, aí só para dar uma cutucadinha, começar a ler a doutrina espírita de uma forma realmente... se analisando, né? Parar de estudar doutrina espírita como a gente lê jornal, né? De uma forma superficial, batendo os olhos e sendo informado de. Não, a doutrina espírita não veio para nos informar de. Veio para nos contar o que está acontecendo e o que é na nossa intimidade. Dentro de nós. Ela nos trouxe realidades. Né? E que muitas vezes, quando a gente lê, a gente não aceita. É válido, Maurício, a gente não aceitar. O que não é válido é a gente não trabalhar esse assunto dentro de nós. Eu não aceito perdoar os meus inimigos. Ótimo. Ótimo. Seja verdadeiro com você. Tá. O que você vai fazer sobre o assunto? Você vai fazer sobre o assunto. Por quê? Você sabe que se você não resolver essa questão, vai doer, vai sofrer, vai ter uma vida complicada. O que você vai fazer sobre isso? Eu tenho uma dificuldade, eu não aceito. Você vai reforçar a dificuldade ou você vai trabalhar para eliminar a dificuldade? Percebe que é uma postura leve, mas amplamente diferente. É leve, Maurício. É uma decisão, né? Eu posso decidir. Sim, mas assim, sem grandes dores. Puxa, mas eu não aceito. Mas você gostaria de aceitar? Essa é uma pergunta mágica, viu, Maurício? Talvez não, né? Não, eu não gostaria de aceitar. Sim, ou seja, você está olhando para você mesmo e fala assim, sim, eu sou birrento mesmo. E quero continuar sendo. Tudo bem. Está ótimo. Não, assim, a vida vai aguardar uma nova decisão, que vai ocorrer. Vai. A vida vai aguardar o processo de amadurecimento, que é natural também, porque um dia nós vamos querer aceitar. Ai, Edgar, estamos chegando
ao final do nosso tempo aqui, e É verdade. teria tanta coisa para a gente falar, está assim, um momento tão agradável, né? Obrigado, para mim Mas também. vamos encerrar, vamos atender Vamos. os requisitos do horário, inclusive daqueles que estão nos acompanhando, né? E a gente continua. Em outra oportunidade, né? A gente marca aí para frente, a gente continua, talvez até com outro tema, porque parece que os temas se integram muito, né? Eu nem vou pedir as suas considerações, porque eu acredito que já foram considerações o tempo todo, tudo bem? Claro que sim, Maurício. Está Então, perfeito. Edgar, eu agradeço muito a sua presença tão generosa aqui conosco, trazendo essas reflexões, né, trazendo esses apontamentos que são muito sugestivos. Também todos os companheiros que estiveram conosco nesse momento, né? Eu tenho certeza que todos terão muito o que pensar aí nos próximos dias. E convido a todos, então, né, para que façamos uma prece de encerramento, como sempre fazemos, agradecendo ao nosso Pai de amor e bondade, que uma vez mais permitiu esse momento tão agradável de estudo das questões do Evangelho, com os esclarecimentos que a doutrina espírita nos oferece, também aos amigos espirituais que sempre conosco caminham ao lado, nos orientando, nos intuindo, e principalmente a Jesus, nosso Mestre, sempre disposto a estar conosco, nos amparando, nos orientando, e a quem rogamos que nos abençoe nessa data. Que assim seja. Que assim seja. Maurício, muito obrigado. Um grande prazer, Edgar. Um grande prazer. Um Muita luz para abraço. todos. Bom Tchau, tchau. domingo para você, bom domingo a todos. Bom domingo a todos. Tchau, tchau. Tchau.